competição de construção já tem data de estreia. Toda semana, um desafio de construção diferente que vai desafiar os participantes. E a cada episódio, uma pessoa será eliminada. Todos eles estão competindo pelo mesmo motivo: levar para casa o grande prêmio de R$1.500. Master Build Brasil, estreia dia 26 de julho, às 18h30 da noite. Exclusivo aqui no canal do Levi. Toda vez é isso, mano. Olha, eu chamei o Chicão pra cá, mas cadê ele, velho? Já vi. Ô, Chicão, como é que você tá, meu queridão? Vem pra cá, mano. Chega mais. Cadê você? Aí, Chicão. Ô, mano, eu vou falar pra você. Nunca mais eu vi a Rita fazendo loja, mano. Você, ali, a Rita faliu, foi? Não, porque agora ela virou internacional, Levi, entendeu? Ah, Internationals, Minecrafters. Company International and Minecraft. Mas ela tá fazendo o que agora, então? É Rita o quê? Rita International? Rita... É Rita Internamert. Ah, é inglês, mano. Esses inglês aí eu já não conheço muito bem, não. Mas, Chicão, bora fazer o seguinte. Hoje eu vou mostrar pra você o modo de jogo, mano, que é bem daorinha. É bem estranho, na verdade, pra falar a verdade, mano. A Rita vai ficar um pouco indignations, mano. Que tem que falar inglês agora, né? Não, é inglês, é. Tem que falar indignations, que é indignado em inglês, mano. Ah, é o contrário aqui no Minecraft, né? As coisas mudam, tipo, inverso, né? Sim, inversions. Olha, ó. Aí, ó. Mano, Chicão. Mano, aqui, cara, quando eu mato um mob, eu viro esse mob, mano. Por exemplo, você já virou uma vaca, você já matou uma vaca aí que eu tô ali. Ô, Chicão, calma. Antes de tudo, você é um vampiro? Não, Lê, é só uma vaca pira, Lê. Vaca pira. Não, mas, mas qual é a diferença da vaca pira pra vaca caipira? Não, é porque a vaca pira é international também, entendeu? Ah, é crepúsculo, é um negócio mais twilight, que é em inglês, significa crepúsculo em inglês, tá ligado? É isso, nossa, você tá bilíngue, né, Vicky? Não, que é eu tô bilíngue, eu tô internationations. É porque tem que estar igual, tem que estar par, né, mano? Tem que estar, tipo, no mesmo nível da Rita. Mas sabe quem me ensinou a falar quem? Inglês? A Rita quem? Idiomas. Ah, isso é verdade, uma biscoa de idioma, é verdade. Rita Idiomas, mano. Eu só quero ver a Rita Games, que vai ter Minecraft, vai ter Rita Craft. Aí vai ter um negócio louco. É, vai ser igual, tipo, Minecraft 2, feito pela Rita. Caraca, esse é proibido. Nossa, mano, nem fala aqui que o Nod tá me ligando aqui já. Nós te ouviu de longe, Chicão, então vamos se preparar. A gente vai ter que usar essa forma de a gente virar outros mobs a nosso favor, cara. Então, por exemplo, a gente pode virar um golem, a gente pode virar um porco, uma vaca. Você nem quer virar uma vaca, né, mano? Você já é uma vaca. Então, eu queria muito saber como é que ia ser uma vaca, mano. Quero testar isso hoje, Livi. Você quer testar como é que ia ser uma vaca? Mas você... Não, eu não vou falar nada, Mas, ó, pra você virar uma vaca, Chicão, você vai ter que matar a vaca. Ah, não, então aí é proibido, isso é uma regra. É proibido. Então, já tô... Aí é melhor avisando, né? Porque vai que... Ó, eu só não quero virar o Levi, porque, tipo assim, a cabeça é muito grande, eu não vou conseguir equilibrar, mano, entendeu? Não, beleza, Chicão. É assim, né? É desse jeito? Não, eu tava conversando de boa aqui. Não, vocês estão vendo, né, galera? Eu aqui tranquilamente... Beleza, Chicão, beleza. O dia da caça, o outro do caça Nelson, mano. Olha, você não vem, não, que eu sou uma mordida no pescoço, sou vampiro, Levi. É verdade. É o como é que é? Vapira? Vacaparas. Olha isso, gente. Pelo amor de Deus, eu não entendo esse negócio aí de inglês, mano. Esse negócio de inglês aí é muita tecnologia pra mim. Ô, Chicão, é o seguinte, eu vou logo matar aqui o Collins e vou ver se eu consigo virar o Collins, beleza? Eu quero que você fique longe, um pouco longe. Não, fique longe. Minha tática, né, Chicão? Deixa eu ver a tática. Aqui, ó. Tá funcionando legal, hein, Levi? Calma aí, pô. Que eu tô querendo que ele mesmo... Chama assim o Golem. Golem! Isso, ó, tá vindo aqui, ó. Golem! Mas ele não tá vindo, Chicão. Um empurrão pra você aqui, Levi. Não, agora vem pra cá. Vem aqui pro lado, Isso, Chicão. Aí, ó, funcionou, hein? Aê! Aí, ó. São as táticas milenários dos milênios, mano. Agora você fica me olhando aí, Chicão, pra ver se eu consigo virar ele, tá? Ó, eu tô aqui olhando pra mim. Vamos ver se eu consigo virar. Só que ele tá morrendo, quase, né? Tá quase. Aí. Ué! Ó! De primeira, assim, né? De primeiros, mano. Deixa eu ver se eu tenho. Eu quero ver. Você faz barulho de gole, hein? Ai!
Que isso, hein? Olha que eu vou, olha que eu vou, hein? Mano, será que eu... Será que eu tenho... Nossa. Será que eu tenho efeitos de golem, mano? Eu te matei, pelo menos. Eu te matei, pelo menos, mano. Mas pior que eu tava... Mas, mano, o negócio mais da hora é que eu tenho a vida dele. Então eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu tenho 20 corações aqui, mano, agora. Nossa, tá forte agora, Levi. Tô forte, tô forte. Mas, cara, a gente pode virar qualquer coisa. E fala aí um animal que você queria muito, mas tipo, muito virar, Chicão. Acho que uma vaca. Olha ele, mano. Mas o Golem tem umas coisas que são chatas. Por exemplo, eu não consigo entrar nas casas. Então, se eu quiser entrar na casa, desiste, mano. Nossa, é verdade, não tem como, porque é muito alto e muito largo também. Oh, você fica muito engraçado segurando a espada, mano. Se liga, olha você. Nossa, tem um Iron aqui, mano. Esqueci de pegar o Iron do Golem. Agora abre aqui, ó. Chicão. Quer uma ajuda aí, Levi? Você não vai passar, né? De ladinho aqui, ó. Deixa eu ver se vai. Deixa eu dar um empurrão aqui, Levi. Não vai, mano. Olha. Oh! Ah, não. Você não fez isso, não. Você não me bateu, não, Chicão. Ih, Levi, aqui é a tática. Aí. Boa, Chicão. Boa. Aí sim, mano. Vou fazer uma... Você quer uma espada? Eu quero, hein. Então eu tenho que falar a palavrinha mágica. Qual que é? Quer espada? Não. Qual que é? Palavra mágica. Você tem que falar se alguma coisa é muito linda de bonita. Você sabe o que que é? Ah, quest table. Não. Você tem que falar acerta. Olha que eu tenho... Não. Sai. Vou falar, hein. Não vi. Falei. Ah, falou D&D, beleza, tranquilo. Mas eu espero que você não tenha falado que D&D é outra coisa, tá? Que ela é linda de bonita. Você acha que ia falar outra coisa? Acho que eu ia falar outra coisa, né? Ah, tá, não, beleza, eu acho que não. Eu estou confiando em você. Mano, é impressão minha ou tá menor os Acho que eu tô maior e eu tô achando os villages menor, mano. Que coisa mais estranha. Não, você tem a altura de 2, eu acho, Nevi. Eu tenho a altura de 3, não? Não, altura de 3, pô. Tá bom, eu acho que eu quero me transformar em outra coisa, Chicão. Eu acho que eu quero me transformar no... Um peixe. Um peixe? Imagina... Não, peraí, deixa eu ver se eu consigo virar um peixe, mano. Um peixe dentro do... Olha, virou um peixe mesmo! Eu tenho dois corações... Mas será que se eu sair da água... Eu não morro por causa do... Da água, cara. Então, mas se eu sair da água, vamos ver. Verdade, hein? Tem essa. Chicão! Olha Cadê isso, cara! Eu não consigo! Eu não consigo! Chitra! Como assim? Olha você ali pulando! Mano, o mais estranho... Nossa, olha que coisa doida! Vou cuspir aqui, ó. Que é isso? Eu basicamente me cuspi, mano. Aê, pãozinho, eu quero pãozinho. Obrigado. Deixa eu ver. Ó, Levi. Mano, eu sou um nadador nato, mano. Agora que estamos no clima de Olimpíada, eu quero ser... como é que é o nome daquele jogador não, aquele atleta que é bem rápido nas coisas, Chicão, você sabe? O Bolt? Não, que ele é bom na natação, caramba. É o Michael Phelps? É esse? Não, eu não sei. Eu não vou falar o nome. Eu vou falar, o Usain Bolt é o cara que corre, mano. Eu quero ser o cara que corre agora, ó. Eu vou pulando e eu vou vendo se eu consigo encontrar uma pessoa aqui, ó. Algum mob. Nossa, Chicão, difícil ele vir. Eu tô acabando minha vida aqui, eu só tenho dois corações, Chicão. Só tenho um coração e meu, na verdade. Cadê o mob? Não tem mob aqui, Chicão. Mas não tem nada. Cadê? Mano. Aê, galinha! Vem cá, galinha! Vem cá, galinha, caramba! Aê, virei a galinha! Virei a galinha! Nossa, virei a galinha também, Levi. Nossa senhora! Tem uma atrás de você, mata atrás de você! Cadê você, Levi? Ele matou, filho da mãe, mano. Ah, mano, você é louco? E eu só tenho, mano, não é possível que só tenha dois corações, cara. Não é possível, mano. Uma galinha só tem dois corações? Pra mim, a galinha tinha mais, você acha não? Então, eu achei pouco também, só que o bom é que agora como galinha, a gente meio que plana, tipo, cai e leva de queda. É verdade! Tipo, a gente não cai direto e a gente pode passar por um dragão, mano. Tipo assim, a gente pode criar um buraco dentro da terra, tipo uma topeira mesmo.
E a gente pode entrar nesse buraco, mano. Por exemplo, eu estou dentro de um buraco aqui, ó. Olha aqui pra mim. Olha aqui, Chicão. Você não sabe onde é que eu tô, mano. tô vendo aqui, ó. Tá vendo? Em cima da árvore, você aê, tá. Aê, boa. Então, a gente pode entrar bem aqui, Chicão, ó. Tá vendo? Pra jogar aqui, ó. Ó, ó. Olha que da hora. Nossa, que doido. A gente tá literalmente num bloco, mano. Num bloco só, entendeu? Ih, e a gente pode pular. Você não fez isso, não, Chico. Ah, você não fez isso não, Chico. Eu achei que fosse uma galinha real. Ah, não. Ah, olha isso, tá vendo, né, galera? Eu tava de boaça. Eu matei ele duas vezes ali, mas foi de brincadeira, Nelson. Não, beleza, Chicão. O dia da caça, o outro do caça Nelson, tá ligado, né, mano? Ô, Chicão, qual é o nome? Quero que você crie um nome, mano. Pra linguagem Nelson. Você conhece a linguagem Nelson? Não, ainda não, né? Como é que é a linguagem Nelson? A linguagem Nelson é você pegar todas as palavras e colocar Nelson depois dela, mano. No final dela. Tipo, deixa eu tentar aqui, ó. Levi Nelson. Isso. Bota outra aí. Vaca Nelson, vaca Nelson. Mano, já tá bilíngue. Já tá fluente já. Acabou. Caraca, mas esse é fácil, né, velho? Tipo assim, é Levi Idiomas, né? Levi Idiomas. Levi Idiomas. Levi... Nelson, mano. Idioma Nelson. Idioma Nelson. Levi Idioma Nelson, exatamente, mano. Eu tô querendo pegar uma madeira, cara. Alguém pegou minha espada, né? Porque me mataram, mas tudo bem, mano. Sim, aí, mano, é a tática do Levi Nelson, cara. Quem sabe, sabe, mano. Quem conhece já o idioma Levi Nelson, coloca aqui nos comentários pra você descobrir e pra você falar, mano. Eu quero todo mundo falando a linguagem do Levi Nelson. Vou fazer uma blusa, mano, com o nome... Isso aqui é uma blusa Nelson. Gostou? Caraca, Levi. Mano, vai ser assim, ó. Vai ser tipo como se fosse uma marca, tá ligado? Vai ser a blusa Nelson. Marca Nelson. Será que já existe essa linguagem Nelson? Eu vou colocar no dicionário. Marca Nelson, será, mano? Será? Vou colocar... O nome da marca vai ser Nelson. Imagina se o nome de uma pessoa é Nelson. Então ele seria o Nelson, Chicão? Então, e se for o filho do Nelson? Seria o Nelson... Filho? Nelson Júnior Nelson? Nelson Neto Nelson. Caraca, esse nome é incrível. NNNN. Imagina ele coloca nas... como é que é o nome? Abreviação do nome dele? NNNN. São 4 N. E se for o Tatara Nelson? Aí, amigo. Eu nem falava Nelson. Eu falava só Nelson, mano. Nelson. Só que Nelson e Nelson, né? Nossa, eu tô ficando bugado já, Levi. Ô, Chicão, deixa eu fazer aqui uma espada pra mim, porque alguém... E aqui, ó. Ah... Você tenha cuidado comigo, viu, Chicão? Ó, mano, o que você acha da gente... Opa! Olha o que eu achei! O Levi, você não vai fazer isso, não, né? Eu tô pensando, né? Não, negativo, Chicão. Longe de mim. Eu quero conversar com ela. Como é o nome dela? Deixa eu ver quem que é essa aqui, ó. Deixa eu ver, olha bem no olho dela. Olha bem no olho pra eu dar uma escutada pra ela, Chicão. Essa aqui é a Creuza, ele viu? Creuza. E ela vai ter que... Salve, cheirosa, Creuza. Tranquilo, Creuzinha. Que isso? Levi, cadê você, Levi? Salve, Creuza, tranquilo. Galera, o vídeo que eu tô falando aqui, espero que vocês tenham gostado. Isso aqui foi muito doido. Se vocês quiserem uma parte 2, a gente pode ir pro Nether, a gente pode ir pro The End e ver mais coisas por lá, beleza? Mas é isso, galera. Nossa, é muito louco, mano. A gente testou 3 mob, mano. Será que eu consigo virar você? Será que dá? Testa aí. Não. Não deu. Não funcionou, mano. Mas é isso, galera. Um beijo, cheiro, fica com Deus. Até a próxima. Fui!